Fala, meus filhos, beleza aí, ó? Vamos começar mais um vídeo. Palão aí atrás. Hoje sábado, dia 9/9. Vou fazer um videozinho mostrando que a gente instalou o dimensional, né? O 4 em 2. Porque não adianta, né? Opala sem ronco. Até fiz um vídeo e tal, o cara andar original. Mas não adianta, né? Tu vai andar com Opala. Se não tem o ronco, não adianta. Claro, vou ver para botar puxar dois canos para trás. Talvez no meio ali, antes do diferencial, botar um turbalzinho que eu tenho para a gente poder ter aquele ronquinho de lei, né? Mesmo com 4 cilindros, fazer um barulhinho, certo? Vou mostrar as travinhas do capô que eu fiz lá. E vamos pro vídeo aí. Mais um videozinho aí pra galera. Tamo junto. Então, pessoal, ó, eu tenho que ligar aquela lâmpada lá atrás, ó, que eu desliguei para mexer nos fios ali, tem que ligar. E aqui aquela ali também, ó, eu falei, várias vezes eu falei que eu vou pintar isso aqui e fechar esse trequinho ali, ó, né, tinha um aparelho aqui, pintar tudo branco, mas não deu ainda. Então tá meio faltando umas lâmpadas aí, daí para ficar mais iluminado para vocês aí nos vídeos. Galera, é o seguinte, dá o like aí, ó, tudo dá trabalho para fazer, né, porque aqui a gente quer passar para as pessoas que também quer gastar pouco, que dá para fazer as coisas. Ó, essas travinhas que a gente fez, ó, tudo usando algumas coisas que a gente tinha ali. Eu vou mostrar para vocês que ficou quase igual o pessoal vende aí. Vou deixar umas fotos ali das travas que o pessoal vende, certo? Aí eu já vou mostrar para vocês como que eu fiz aí, beleza? Pessoal, por que eu decidi fazer essas travas? Porque, em primeiro lugar, eu não confio nessas travas aí desses capô antigo. Porque se chegar a travar ali, tu não conseguir abrir mais, tá feito o BO, né? Porque tu vai ter que tirar a grade, vai ter que arrombar embaixo para tentar abrir. Isso aí quando prende ele é bem difícil, vai ter que mexer no capô, vai estragar a frisa. Então, o que eu fiz? E também, segundo, porque eu acho bem legal essas travas que geralmente o pessoal botava, a gente via nas antigas, o pessoal botava nos Maverick, nos Opalão, né? E até hoje ainda tem para vender, os caras botam, mesmo uma Maverickzão restauradão, impecável, o pessoal bota porque é muito legal. Claro que o pessoal tem disponível para vender, que nem vocês viram as fotos ali, ele vem cromadinho, tudo bonitinho. Mas, pra gente não gastar, nós, por enquanto, fizemos aí. Vou mostrar pra vocês. Então, gurizada, olha esses pinos aqui, ó. Eu peguei dois parafusos desses aqui, são bem reforçados de aço, né? Esse que vai na balança, que as balanças de trás do Opala, que são os mais compridos, ó. Aí eu usei a rosca e cortei ele aqui na cabeça, ó. Claro, depois eu baixei um pouquinho para não ficar tão alto. Olha aí, ó. Então a rosca dá para usar, ela passa para baixo e aqui a porca fica no fim da rosca, ó. Né, eu fiz um furo aqui e dentro do capô ali, né? Daí cada um vai ter que fazer a medição, né? Eu não tenho a medição exata aqui porque depende de cada modelo, cada tipo de capô muda, né? Então a pessoa vai ter que se virar ali. Então a rosca tá ali embaixo, ó, aqui, essa porca chegou no fim da rosca que eu fiz, usei assim. Tanto pode usar, deixar a rosca aparecendo. Cada um vai fazer ali e vai ver o que é melhor, né? Aí o que eu fiz? Botei aqui, dei o aperto nos dois, ó, né? Claro, fiz os furos antes. E depois eu fechei o capô, né? E vi a medida onde para fazer o furo, ó. O furo tá ali, ó. Certo? Então essa é a parte aqui de dentro, né? Como fazer. Claro que o pino vai ter que transpassar aqui, ó, né? Tá vendo ali que tem o furo, ó. Certo? Então usamos o material que a gente tinha, ó. Se for comprar um parafuso aí, tem que ser um parafuso reforçado, né? E não é barato.
Então usamos o que a gente tinha aí, né? E tá aí, ó. Ficou bem acabamentinho, a gente deu uma alisadinha na cabeça dele, né? Claro que também isso aqui não vai enferrujar, né? Mas depois a gente vai ver se dá um banho, porque ficou bem certinho, dá um banho de zinco, umas encaixes, né? Já que a gente fez, ficou legal, vamos lá aí. Vou mostrar agora a parte de cima aí pra vocês. Aqui, galera, ó, tá vendo? Esse aqui eu achei uma arruela mais ou menos bem larga, né? Porque isso aqui vai, tipo, ser como ajudar como um reforço, né? Porque a lata aqui é fina. Então a chavetinha fica aqui em cima, ó. Aqui eu fiz os furinhos e eu optei por rebitar, né? Beleza? Do outro lado aqui também, ó. Ele tem que ser um pouco mais largo aqui o buraco, né? Não pode passar muito justo o pino, né? Porque tu vai talvez ter que dar uma jogadinha ali no capô, né? Ele não pode, tipo, ser exato, porque o capô ele não desce assim, ó, reto, né? Ele vem assim, ó, e vai descendo, né? Então talvez ele vai ter que ter uma folguinha ali, ó. Certo? Beleza? E eu vou ter que fazer um ajuste aí, porque eu já vou mostrar o porquê. Então, galera, aqui eu vou ter que fazer um ajuste porque, ó, tá vendo que o furo ficou um pouquinho para cima. Eu tive que botar duas arruelinhas, né? Pra ele ficar, né? Não pode ficar com, tipo, uma folga, né? O capô ficar mexendo aí, ficar. Quando baixar o capô, ó. Claro que esse capô não é o. É todo meio esculhambado, né? A gente fez do Mad Max. Mas depois que tiver o originalzinho certinho, né? Aí tem que ficar bem justinho, né? Pro capô não. Não, o capô ficar. Emboca o vento aqui, né? Ele vai querer levantar, né? Daí ele vai ficar jogando. Então a chavetinha tem que ficar bem justo com essa de baixo aqui, né? Então daí é só fazer uma regulagemzinha ali naqueles parafusos que estão por dentro e baixar ele até a chavetinha entrar bem justa ali, ficar sem folga. Aqui também, ó. Claro, fiz os dois furos na medida igual. Então ficou duas roelinhas ainda. Certo? Essa aqui é uma chavetinha. Eu achei lá na firma sobrando lá, que é daquelas bolsas de ar. Os caminhão que tem aquelas bolsas de ar. Isso aqui é uma chavetinha também, uma travinha, né? Claro que isso aqui tava já pintado, né? Mas elas vêm cromadinha, né? E ainda falta alguma coisa, né? Que tem nesse kit aí que eu mostrei pra vocês. Que é uma cordinha que vem aqui, ó. Uma cordinha de metal bem bonitinha. Ela prende ali dentro, né? Aí tu tira aqui, ó, né? E solta as cordinhas ali. Fica bem bacana. Também para não se perder, né? A travinha aqui. Certo? Então é isso aí. Esse aí é a travinha que a gente fez. Vamos tirar uma foto aqui pra capa. Certo, galera? Agora eu vou mostrar o dimensionado ali que a gente instalou. Tá ali o dimensionadão, ó. Tá vendo ali aonde que o cabo da embreagem tem que passar, ó? Deixa eu ver se eu acho. Ele vai ter que passar ali pelo meio dos canos, ó. Ele passa no meio desses canos ali. Não sei se eu vou conseguir, ó. Ele vai ter que passar no meio desses dois canos aqui, ó, e entrar lá embaixo na entrada dele, ó. Abaixo da parte verde ali, ó. Deixa eu ver se consigo. Acho que dá pra... Ali, ó. Ali onde tá meu dedo ali, ó. Que é a partezinha que começa a aparecer amarela ali. É mais ou menos por ali que entra o carro. Então ele não vai poder entrar por aqui, né? Ele vai ter que vir por aqui, ó. Ele vai ter que vir por aqui, ó. Entrar no meio desses canos ali, ó. Pra chegar lá. Então tem que fazer tipo uma manobra, botar alguns aramezinhos pra prender ele, pra não encostar nesses canos, né? Porque senão daí ele queima e estraga. Então, meus filhos, vou montar o carburador ali. Aí vamos dar uma ligadinha pra ver o ronco. 4 em 2 diretão. E aí, depois a gente encerra o vídeo aí, beleza? Deixa eu mostrar aqui, ó. É esse aqui que eu tinha botado nele, ó. Essas duas saídas aqui. Só que esse aqui é um JK, né? Turbalzinho.
Mas só que daí esse aqui eu vou puxar, né, mais um pedaço, daí aqui vai um turbal que eu tenho, que tá lá no Vectra. Um turbalzinho, tipo aqueles... Tipo aquele de Mercedes, né? Daí a gente instala ele e dá um ronquinho bem legal, certo? Vamos instalar ele e já voltamos. Aí então, meus furos, eu vou dar uma ligadinha nele. Nós viu o ROM 6 em 2 diretão. Depois nós encerra aí.